Tá uniformizado? Ô, cara, esqueci o uniforme. Sai fora, então sai de perto. Ó, busca uma aguinha lá pra mim. Aguinha, aguinha? Vou buscar pra você. E olha, irmão. Aí, tá a água aí. Tô na minha mão, não quer que joga? Daí. Ô, água quente, velho. Pode dar pegar uma gelada pra mim. Tem da água do recanto, vai pegar uma gelada pro ar. Bora, bora, meus jogadores! Começou o treino de hoje! E aí, professor, o que você trouxe pra mim hoje? Neymar assistiu uns vídeos nossos aí e mandou um presentinho. Pra mim. Pro perfil Cego Jogo. Boladinho. Tá muito folgado, cara. Normal, né, cara? Reclamando, peguei normal. Água, o cara que ainda reclamou, velho. Pô, 10 minutos ali agora nada, cadê a água? Oh. Bora, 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 para de papo! Bora! Treino! O negócio é o seguinte. Daí. Bom, se você não levantar, não tem como eu falar, cara. Pera, levanta aqui. Tá muito folgado, cara. Ó, ó, ó. Pelo amor de Deus. Vai, entra logo. Neymar mandou essa caixa pra gente aqui. Um segundo recado. Calma aí, ele pediu pra ler o recado antes. Pode ser. Dedico essa Puma, minha patrocinadora, a um jogador excelente na qualidade técnica. Eu. Multicampeão. Eu. Faixa. Carismático. Faixa. Me identifico muito com ele. Camisa 10. Vai pra ele, que merece, Aladim. Sério? Direto de Paris, cara. Neymar que deu? Tá louco? Sério? Aí sim, Aladim. Aê! Faz favor pra presidência entrar em contato com a assessoria do Mbappé pra pôr o Neymar de reserva. Quem tá na reserva é o 43, cara. Vou ter que conversar com o Mbappé.